Teve um protesto em um colégio estadual, famílias de estudantes denunciam supostos casos de assédio sexual que seriam cometidos por um professor. Dá para imaginar? Professor da tua filha de 10 anos, 11 anos, 12 anos. Dá para acreditar? As alunas, tá vendo esses pais aí, ó? São pais de alunas entre 11 e 14 anos, todo mundo numa revolta absurda, pedindo a saída deste professor. E o Balanço Geral foi lá para a gente entender essa questão e eu vou mostrar tudo para você agora. Nos cartazes, o retrato dos sentimentos de indignação e revolta das famílias e dos estudantes. Fora, abusador! O protesto, que reuniu dezenas de pais, foi em frente ao Colégio Estadual Talita Bressolim, na cidade de Califórnia, no norte do Paraná. Foi na escola que teriam acontecido os casos de importunação e assédio sexual de um professor de ciências contra alunas. O professor veio corrigir uma lição no caderno, debruçou, encostou o corpo próximo a ela, debruçou na mesa e com uma das mãos tocou a coxa, sabe? Somente no Núcleo Regional de Educação teriam cerca de 20 denúncias, todas envolvendo adolescentes entre 11 e 14 anos. A minha filha relatou que as meninas estavam muito incomodadas com o comportamento do professor há algum tempo já. A reclamação dos pais também envolve a direção do colégio. Foi mais ou menos umas 14 meninas lá chorando e relataram. E o que revoltou mais nós, pais, essa revolta aqui hoje, é porque elas foram orientadas a esperar a diretora que estava em viagem, que elas iam conversar com o professor ia pedir desculpa e tudo ia ficar certo. E elas falaram que não era para falar para os pais. Segundo a Secretaria de Estado da Educação, o professor é temporário e foi contratado via processo seletivo simplificado. Ele foi afastado das funções por determinação da Justiça, após uma ação do Conselho Tutelar. As denúncias repercutiram entre os moradores da cidade de quase 9 mil habitantes. Já fui uma aluna desse colégio e a gente, como população, exige que justiça seja feita e que criança seja acolhida e jamais constrangida por ter a sua voz de falar. Nós procuramos a direção da escola, mas não tivemos resposta. A Secretaria de Estado da Educação garantiu que repudia qualquer forma de assédio e que está comprometida com a proteção dos alunos. A Polícia Civil informou que instaurou um inquérito para investigar o que foi registrado em boletim de ocorrência. Por envolver menores de idade, tudo segue em sigilo. Olha só, você imagina como é que fica o coração de um pai e de uma mãe diante de uma situação assim? Não, honestamente, gente, nós estamos vivendo num mundo que antigamente a gente sentia tanta segurança na escola, eu como aluno, e lembro que os meus pais muitas vezes até puxavam a orelha, porque a gente ficava o dia inteiro na escola. Acabava a escola, a gente ia para casa, almoçava, pulava o muro da escola para ficar brincando na escola, jogando bola, ficava o dia inteiro lá na escola. Hoje, primeiro tem um grupo de crianças que não quer ir para a escola. E aí a criança vai para a escola e tem professor assediador que deveria ensinar, que deveria proteger, da educação, e o sujeito desse coloca a integridade das pessoas em risco. Isso tem que ser punido, tem que ser expulso, tem que ser apurado mesmo e arrancar fora do convívio social. Isso não pode acontecer, é inadmissível. Ai, se fosse filho meu, filha minha. Vou te dizer, viu, que absurdo. A gente se sensibiliza com esses pais e olha, pode contar com a gente, porque depender jornalisticamente desse programa, a gente vai brigar para ajudar vocês. Pode contar com a gente.